E olha só essa notícia pessoal. Você aí de casa se lembra daquela campanha que a gente fez aqui nos programas da casa no mês de setembro, que a gente sempre falava de uma notícia antiga para conscientizar as pessoas sobre o Dia Mundial do Alzheimer? Aquela campanha chamada Alzheimer News? Pois é, nós recebemos um. Prêmio por causa desse trabalho, viu? Foi ontem à noite no Media Festival, um dos maiores eventos publicitários do interior realizado em Paulínia. Os participantes concorreram a prêmios em 14 categorias diferentes, entre elas internet, televisão e cinema. E dentre as agências premiadas está a Raro, de Presidente Prudente, que foi quem desenvolveu essa campanha. A agência recebeu por essa ação o prêmio Ouro na categoria Wellness, que estimula o bem-estar social. Parabéns, então, a todos os envolvidos!